anos atrás, o tipo popular tinha muito mais valor. Porque a cidade está crescendo, outros costumes. E naquela época a cidade era menor. Esse progresso vai acabando com a coisa. Eu acho que nós devemos valorizar o folclore. Eu nasci foi aqui em Casa Grande, com 2 meses a gente foi para Belo Vale. Aí lá nasceram 10 irmãos mesmo, mas 2 morreram pequenos. Fui criado lá, conhece lá? Vim para aí foi com 18 anos, foi em 1961. E aí eu estava falando com a Maria, minha irmã, sobre um rádio que eu tenho lembrança lá em Belo Vale, foi 30 de março de 61. É a rádio mágica Westinghouse, americano. A gente trabalhou bastante, graças a Deus, aposentado, sou aposentado. Lá em Belo Vale, o primeiro salário que eu recebi foi carregando tijolo, foi uma nota dessa aqui, ó. É uma nota dessa aqui eu ganhava por mês para carregar leite, lá do Hotel Paraíso, até o começo lá da estrada que vai para Moeda, para São Antônio. A gente até é de pouca cultura, até que eu tenho pouca cultura. Assim, pouco estudo, principalmente a juventude já não liga muito para isso, não. Esse negócio de cultura, né? Você está fotografando o artista? Hein? O artista? Nada. Foi aposentado aqui mesmo. Eu tive um comércio lá embaixo, né? De vez em quando o Antônio Perdigão ia lá, aí nós vendemos lá. Máquina de costura nós comprava aí na alfaiataria Londres e revendia lá em Belo Vale. A gente teve dedicação muito com esse negócio, relógio também. Um pouco que a gente pode alcançar, a gente faz isso. Tive que tomar uma decisão para o bem-estar de todos. Evitando, por exemplo, o que está fazendo muita ruína mesmo foi a tal de drogas, coisas assim, que veio arruinar a humanidade. Preconceito é coisa errada, racismo também é errado. Tudo que é de preconceito, tudo é ruim, né? É ruim. Na vida a gente sempre procura sempre valorizando. Até nesse incentivo assim de drogas, essas coisas assim, o pessoal achou engraçado o seguinte, um assunto assim que até escrevi, seja uma pessoa como eu de voga, que no meu corpo não tem vaga para droga. O pessoal achou engraçado. Ninguém não é igual um ao outro, num certo sentido, é muito difícil ser igual.